Meu nome é Emerson e eu sou o CEO da Lacutane. O nosso negócio é desenvolvimento de dermocosméticos focado na área médica. Eu acho que eu fui um dos participantes mais resistentes. Apesar de eu confiar no trabalho deles, já conheço eles há algum tempo, por uma série de coisas, final de ano, correria. Pois, será que eu vou trazer resultado? Será que eu vou conseguir aplicar? E hoje eu posso te dizer que eu sou o maior incentivador, porque eu vi onde eu estou, onde a Lacutane está, né? Eu achava que eu poderia estar em outro nível, mas ele me trouxe uma visão bem clara de onde eu estou e aonde eu posso chegar. O dinheiro que eu estou deixando na mesa de ganhar mexeu bem na minha ferida, né? Que pra mim eu achava que não era tão importante e hoje eu vi que ele é o limitante pro crescimento da Lacutane. É um sentimento ruim no sentido de por que que eu não fiz isso antes, por que que eu não tava nesse curso antes, mas ao mesmo tempo ele tem um lado bom que eu vou conseguir aí quadruplicar em um ano, pra 2022.